Coloca no YouTube pra fazer propaganda. Não, não vai me sacanear, não. Não, fazer propaganda no YouTube. O pessoal vai ver lá, quando for em Brasília, eu vou comprar aquela menina que tá em frente lá. Pode ser. Tá com cara. Se parar lá é ela mesmo. Se parar lá é ela. Não deixaram ela vir de carro.